Sai, desgraçado! Cadê a N? Aqui fora não é seguro. Você tá bem? Tô, é que isso traz lembranças ruins. Cadê todo mundo? Até que enfim. Vocês estão bem? Cadê os outros? Achei que estavam com você. Não, Red, a gente não pode deixá-los. Não pode? Certo. Tudo bem. Tenho mais um local pra conferir, certo? Já tá com combustível? Pronto pra ir? Oi. Não podemos mais sacrificar ninguém, certo? Tudo bem? Então estejam prontos quando eu voltar. Nick, esse é seu nome agora? A gente tem que ir. Espera, você, Isabella Kiss. Ouvi boatos. Não, você não entende. O que é que você tem que me contar? Chega de dicas, fala logo. Seu governo construiu um laboratório perto da minha vila. Tudo para criar gado mais gordo, para o seu país gordo comer. E com o laboratório, vieram soldados dos Estados Unidos. Fizeram o que os jovens fazem. Espalharam a semente. Daí, quando o Dr. Barnaby descobriu as abelhas, bom, os zumbis vieram. E seu governo matou a maioria dos sobreviventes para ninguém contar a verdade. Carlito achou que seria apropriado mandar as crianças de volta para o país que ajudou a criá-las. Bombas relógio, como seu amigo Diego. Mas ele não quis criar algo indestrutível. Fez com que um dos órfãos fosse imune. Ai, meu Deus, Nick. É você, Nick. Você é a cápsula de vida que Carlito deixou. Eu? É por você que andamos esperando. Você pode ser curada. A doutora Malon quer a cura e fará qualquer coisa para conseguir. Está te procurando agora. A gente tem que ir. Bem, sei que não parece muito, mas... A gente tem que aproveitar a chance. Nick, Annie, venham aqui fora. É o Red. Vamos levar todos. Nick, por favor! Red! Venham logo, pessoal. Eu preciso da sua ajuda. Nick, espere, espera. Não dá tempo. Annie! Annie, é uma armadilha. Ei! Tira a gente daqui, Annie! Nick, por favor! Ei. Nick! Não, Annie! Nick! Mas é uma bela tatuagem, número 12. O que tá fazendo? Sabe o que significa? 5 milhões de dólares pro Red. Desistiu rapidinho da sua família. Ô, Nick, te falei. Sou realista. Tô cansado de viver como pária. E quando eu vi aquele folheto, eu percebi que era a minha melhor chance pra ter 5 milhões de dólares. Então adivinha só. Eu peguei suas amigas. Você é... meus 5 milhões de dólares. Então vamos fazer uma troca. Vou te matar com as minhas próprias mãos, filho da puta! Essa eu quero ver. Tira a gente daqui! Por favor! Nick, socorro!
em seu alvo, me ajudem a pegar ele. Terminar.
pegar esse otário. Não tem chance contra isso. Prendi seu homem. Agora vem, eu pegar ele. Você tá bem? Vai, dá um jeito de sair daqui. Vai. Você vem comigo. Um da família, né? Não. Família de um Sonic. Igual a você. Não. Nada igual a mim. Seria um babaca se não te entregasse. Desistiu rapidinho da sua família. Maldito! Toma! Idiota! Chega! Morre logo! Desiste! É o dia do meu pagamento! É a minha vez! Traidor! Faz o que tiver que fazer, cara. Vou te pegar. Acabou por todos mesmo. Nós. Não luta! Chega! É hora do troco, doce! Nunca vai acabar ser sua vez. Você! Não vai vencer! Viu? Não aguenta! Yeah!
Não! Dane-se! Chega, Nick! O que aconteceu com você, Wright? Todo mundo se dá bem. Todo mundo consegue alguma coisa. Eu queria que fosse a minha vez. Bem, você acertou uma coisa. O quê? É a sua vez. Nick! Annie, você tá bem? É. Droga! Querem reforços? É o Hainlock. Fale alto, homem. Não consigo te entender. Pegaram o órfão? Ah, negativo, senhor. Nós o encurralamos. Pedimos mais tempo para limpar tudo. Muito bem. Vocês têm mais um dia. Marlon vai ficar feliz com isso. De qualquer forma, nosso trabalho ainda não terminou. E nem o meu. Katie! Katie! Ai, meu Deus. Pai? Querida, por favor. Eu sinto muito. Pai, sinto muito. Katie Ann Green, onde você esteve? Perdi a cabeça quando você fugiu. Caraca, que fofo, né? Adoro um final feliz. Pai, eu sinto muito. É que eu vi o que estava fazendo com você. A pressão para me manter fora do registro e encontrar Zombrex. Aquilo acaba com a gente. Não queria mais ser um fardo. Nunca foi um fardo para mim, querida. Não é sua culpa o que aconteceu comigo. O fardo sou eu. Eu não me orgulho do que fiz. Por Deus, procurei você por tanto tempo. É o cara pra quem o Gary trabalha. Não vou deixar a Annie ir com um bandido. Tô cagando se ela é sua filha. Não é propriedade sua. Tô procurando minha filha há 2 anos. E agora tem uma epidemia de zumbis. Igual a que matou a mãe dela. Você não sabe como é. Afinal, quem é você? Nick Ramos. Quem é você? Chuck Green. Ai, tudo bem, tudo bem. Mas, pai, como você me encontrou? Encontrei o Gary. Ele ouviu pra onde você ia. Eu quis matá-lo por te deixar escapar. Mas eu nunca vi um gordo bastardo tão feliz. Já faz muito tempo, Chuck Green. Isabella Keys? Mas o que você está fazendo aqui? Seu rosto. A doutora Mellon sempre teve inveja de mim. Pelo menos ainda posso andar. É fundamental que a gente leve este homem para um lugar seguro imediatamente. Quem? Esse inseto? Tá brincando comigo? Dentro dele, no corpo dele, está a cura. O antídoto para o parasita. Vamos, temos que entrar neste avião, não temos muito tempo. Vamos com isto. É isso, ótimo. Não cabemos todos nesse avião. O Gary e eu vamos ficar. O quê? Sabe, pensamos em reunir todo mundo que ainda está vivo e sair de caminhão daqui. A gente dá um jeito. Não posso deixar vocês. Você é que é importante, Nick. Não se esqueça, você tem uma família aqui. Tá bom? Certo, vamos, vamos. Dá-lo fora daqui. Algum de vocês sabe como pilotar um avião? Acho que a gente vai ter que se virar com o que a gente tem. Sorte. Apertem os cintos, pessoal.